inscreve no canal, adicione o sininho. O Brian deu de dar a erva de gato agora pro preto, olha lá. E preto esconde a erva do Brian. O que você fala sobre o vício do preto, sobre a erva de gato? Adicione o sininho, inscreve no canal. E é o único que gostou da erva desse jeito, né? Apaixonou. Tá virado o bagulho. Cadê? Mostra pra mim aqui a ervinha de gato pra ver.